tengo que ver divina. Es que les vamos a dar la maravillosa noticia de que van a ser abuelos. ¡Qué feo! Bromita, hermosa, bromita, no te preocupes. Y me callo, reina, porque no quiero manifestar nada. Cruz, cruz. ¿Se imaginan con esta cinturita? Yo no me imagino, la neta. Yo me imagino siendo mamá arriba de mis 20s. Peleábamos y arreglábamos. A mí me encanta parecer payaso. Se los juro que no hay video donde no me comenten mucho rubor. ¡Soporta! Me hice de que un pequeño delineado bien chueco, nada más para, pues para no verme tan X y tampoco verme tan producida. Bueno, siempre me piden tuto de pestañas, así que pon atención. Primeramente le voy a sacar esta madre que ya no sirve, ya me ha arrancado miles de pestañas. Cámbiale los cartuchitos, si no te vas a arrancar las pestañas, perra. Te las vas a rizar, pero que queden bien rizadas, mana. Tienen que quedar bien paraditas, súper paraditas. Yo solo me las rizo de la raíz para que queden paraditas y utilizo el rímel de prosa. Rápidamente, mana, me paso al rímel para que no se me baje el rizo. Voy aplicando capas de rímel y con el mismo peine las voy separando. Y así, mana, lo mismo con la otra. Y algo así se ven, mana. Voy a terminarme los ojos. Ya me pasé con los labios y solo me voy a delinear la parte de arriba. Y voy a aplicar este labial de la marca Bob. Y en el medio voy a aplicar esta tintita. Ok, de outfit voy a ponerme esta blusita rosa. Vean. No sé si ponérmela con un pantalón de piel o con una faldita de piel. Ahorita veo. Ok, vean. Voy a ponerme, no sé si unas botas negras altas o unas zapatillas. ¡Ay, me encanta, mana! El pelazo me lo voy a dejar suelto. Me lo sequé y me quedó súper bonito. Y el lucecito no puede faltar y estamos listas. Más que listas, mami. Reina Telegram. What city you're in, because crazy news happens in Fresno, but in other cities that are even bigger, they just don't have violence like we have. I thought it was normal because I came from Youngstown, Ohio, very violent. But then Brody informed me that it is not normal. And I was like, oh yeah, I used to have big buck teeth, third grade with braces. 4:45. $4.47. I really need primer. I'm more of a Powerpuff Girl fan. Is that still a thing? Yeah. Do you remember the Fairly Odd Parents? Loved that show. It was such a good show. That and SpongeBob, two of the best cartoons ever. Cat dog. 4:50. There was, I need new eyebrow makeup. Oh, their family and kidnapped her. Casey. Okay, that is a very cute song. Okay, thank you. I appreciate it. Gosh, it's 4:53. I need to put my lashes on. Gosh, not ready for this at all. We are live at 5. Eyebrow gel. 4:55. 5 at 5, I have 2 minutes to do this.
456. 457. All right. We're just going to bring this stuff in. Where I just saw my IFB. Where did they go? What? IFB? I don't know. Well, that sucks. I swear I just had it. Oh, here it is. Okay. 415. We got to go. So now I have work to do. I have stories to finish. And we have a meeting that I'm late to. Eu tenho um aniversário pra ir hoje que é temático. Minha amiga falou que todo mundo tem que ir monocromático, mas ela não quer assim um look todo preto, todo branco, porque é muito óbvio. Ela quer uma coisa bem colorida, bem gay. Então, vamos lá. Aí não pode ser peça de tom diferente, tipo assim, um neon em cima e um clarinho embaixo. Tem que ser tudo igual. Uma das peças coloridas que eu mais tenho no meu guarda-roupa é rosa, só que ela já vai de rosa, então eu pensei em outra solução. E vou de lilás. Minhas unhas já estão pintadas. Vou mostrar o look pra vocês. Eu vou usar o que eu tenho de lilás aqui, que é essa pantalona. Ela até tá um pouco suja da barra. O meu tricô, que é da minha loja. Por baixo eu vou pôr uma blusa de outra cor, porque não vai aparecer. Tá muito frio, então com certeza eu não vou tirar. E como tá frio, eu vou colocar também... vou colocar também essa jaqueta puffer aqui. Tudo no mesmo tom. Ah, e eu não tinha sapato lilás. Daí o que eu fiz? Peguei um tênis que eu não tava mais usando porque tava desbotado. E pintei, gente. Agora eu tenho um tênis novo. Já coloquei meu tricô que tá muito frio. E eu vou fazer um truquezinho. Porque eu queria enrolar o cabelo, só que não vai dar tempo. Eu já tô atrasada. Que é um truque que eu faço pra deixar o cabelo mais onduladinho. Eu faço um coque bem, mas bem alto. Eu vou abaixar a cabeça pra pôr aqui. Aqui assim. Tô com a segunda perna embaixo. Aí eu vou enrolando com o dedo, tá vendo? Com o próprio dedo. Daí faz a curva, enrola e prende. Antes disso, eu penteei e passei um óleozinho da Vela. Agora vou fazer a make. Já tô com o skincare pronto. Daí eu vou passar o BT Glotion pra deixar uma luminosidade na pele. Cara, eu tô com a rinite muito atacada e eu tô sem remédio. Não para de coçar isso aqui. Mas enfim, vou colocar esse spray de vitamina C na cara. Vou fazer a preparação de pele aqui rapidinho. Mas já vou mostrar. Vou usar a base da Bruna Tavares. Corretivo. Too Faced. Que eu tenho 2 anos, não acaba esse negócio. Ainda bem, né? Vou usar esse blush líquido, esse contorno aqui da Tracta. Já volto. Já passei a base aqui, mas antes eu vou usar sabonete com um pouco de spray pra coisar a sobrancelha. Passo um pozinho bem de leve só pra selar. Mais um pouco de blush, eu uso esse aqui da Oceane. Ah, tô mega atrasada, gente. Tá, eu vou usar de sombra o BT Velvet Violet da Bruna Tavares e o Off-White. Devo misturar pra ficar lilás. O que você tá fazendo, cara? Vou usar esse iluminador aqui, que ele é mais rosadinho. Tô pronta, olha a make. O lookinho. Mas eu vou mostrando esse pra ele melhor. Eu falei, pessoal.